pessoal, já tá pronto para aprender? A gente já aprendeu, já estudou como escrever frio. E hoje vamos aprender como escrever quente. É assim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ó, eu acho que esse abaixo parece um fogo. Para mim. Parece errático, na verdade é radical de fogo mesmo. E acima é vários, sei lá, madeiras. Tá quente. Então, como falar essa palavra? É aqui. Ru. De novo, que esse pouquinho complicado. Esse ru. Conseguiu? Bom, agora eu vou dar um exemplo para você saber como usar essa palavra. Aqui. 今天很热. 今天, hoje, 很, muito, 热, quente. Significa, hoje é muito quente. Se vocês querem aprender mandarim, se inscreve. É isso. Tchau!